Se você abriu esse vídeo, saiba que não foi por acaso. Você chegou até aqui por um motivo. É Deus te conduzindo para as respostas que você tanto busca. E não importa o que esteja acontecendo aí dentro, esse é um momento de descansar. Talvez você esteja cansado da correria, das cobranças, das dores que ninguém vê. Talvez tenha se acostumado a sorrir por fora, mas por dentro esteja em silêncio, pedindo socorro. Seja bem-vindo a esse refúgio. Aqui, você pode simplesmente ser. Aqui, você pode descansar em Deus. Feche seus olhos, solte os seus ombros, largue todos os pesos da vida agora. Acomode-se de forma mais confortável possível, deixe seu corpo repousar, deixe seus ombros soltarem os pesos, destrave a mandíbula, solte suas mãos. E aos poucos vamos fazer uma meditação para relaxar o seu corpo físico e também descansar sua consciência. Vamos juntos? Primeiramente, respire fundo, inspirando pelo nariz e solte o ar pela boca. Inspire pelo nariz, enchendo bem a barriga de ar. Exala, solta pela boca, soltando de dentro de você todos os pesos que você vem carregando. Aos poucos, vamos juntos descansar de todas as pressas do dia a dia, de todas as cobranças, de todos os pesos sobre os seus ombros. Inspira profundamente, mais uma vez, enchendo bem a barriga de ar. Exala, solta pela boca, descarregando toda a energia excessiva que está dentro de você nesse momento. Isso. E agora, aos poucos, vai entregando seu corpo gentilmente a essa prática, permitindo que o seu corpo, a sua mente, o seu coração descanse mesmo em Deus, renovando sua energia, trazendo permissão para abrir um novo espaço dentro de você, um espaço de cura, de reconstrução, de acolhimento. Mais uma vez, inspira profundamente, puxando o ar pelo seu nariz, conduzindo o ar gentilmente até encher bem a sua barriga de ar. Exala, solta, permita que o seu corpo relaxe ainda mais. Isso. Deixe o peso do seu corpo repousar sobre a cama. Solte cada músculo do seu corpo agora. Mais uma vez, inspira profundamente, enchendo novamente a barriga de ar, soltando o ar pela boca. Essa respiração permite acalmar todo o seu sistema nervoso central, relaxar o seu corpo e abrir um espaço de cura nesse momento. Aos poucos eu vou te conduzir a um relaxamento que vai te ajudar a dormir de forma tranquila, a repousar em segurança e recuperar sua consciência para o dia de amanhã. Mais uma vez, inspira profundamente, enchendo bem a sua barriga de ar e solte agora o ar de uma vez por todas, repouse seu corpo sobre a cama, solte todo o peso do seu corpo. Inspira, conduzindo a energia até o topo da sua cabeça, como se você pudesse levar o ar do seu nariz até o topo da sua cabeça. Exala, solta pela boca. Relaxa todo o topo da sua cabeça. Solte agora cada fio de cabelo, soltando a sua testa. Solte todos os músculos da cabeça agora. Solte sua testa, solte as suas pálpebras, deixando-as relaxadas e pesadas nesse momento. Isso, agora vá relaxando totalmente a sua cabeça, relaxe sua nuca,
seus olhos, solte as suas orelhas, solte as bochechas, relaxe completamente o seu maxilar. Inspira mais uma vez, conduzindo o ar até a sua nuca. Exala, solta, relaxa. Solte o seu pescoço. Solte os seus ombros. Solte completamente os braços. Cotovelos, antebraços. Solte suas mãos. Solte até mesmo os dedos das mãos sobre a cama agora. Relaxe mais os seus músculos. Mais uma vez, inspira profundamente, enchendo bem a caixa torácica de ar. Exala, solta o ar, como se seu corpo estivesse agora derretendo sobre a cama. Solte os seus ombros, as suas costas. Inspira mais uma vez profundamente e agora relaxa, soltando seu peito, como quem descansa o coração em Deus. Solte o seu coração nas mãos de Deus para que Ele possa lhe consolar nesse momento. Solte as suas costas, a sua barriga, o seu quadril. Solte completamente até mesmo as pernas, joelhos, suas panturrilhas, suas canelas, tornozelos e por fim os seus pés. Inspira mais uma vez, puxando todo o ar para dentro da sua caixa torácica. E agora solte de uma vez por todas. Deixe o peso do seu corpo repousar sobre a cama. E agora, aos pouquinhos, imagina que uma luz azul suave começa a tocar o topo da sua cabeça. É o amor de Deus chegando silenciosamente, gentilmente, como uma luz morna que vai acalmando os seus pensamentos, te envolvendo como um cobertor invisível. E essa luz vai descendo lentamente, inundando a sua energia, sua cabeça, seus ombros, seu peito, seus quadris. E conforme ela vai descendo gentilmente, ela vai levando embora todos os pesos que você carrega, todas as ansiedades, todo medo, toda a solidão dentro de você vai indo embora agora com a força dessa luz azul. Essa luz azul é uma luz tranquilizante, profundamente calmante, vai acalmando todo o seu ser, acalmando seu corpo físico, seus pensamentos, as suas emoções. E agora, aos poucos, vamos juntos fazer uma oração. Respira fundo mais uma vez. Permita que Deus seja o seu refúgio agora. Você não precisa mais carregar tudo sozinho. Entregue tudo ao amor de Deus nesse momento. Vamos juntos fazer a oração do Salmo número 4. Este salmo que acalma todas as angústias vai te ajudar a dormir profundamente, a descansar no colo de Deus, ter um sono reparador e levantar a cabeça no dia de amanhã com uma nova esperança,
a esperança renovada em Deus, que nos dá forças para sustentar a vida. Vamos juntos? Ouve-me quando eu clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia me deste largueza. Tem misericórdia de mim e ouve minha oração. Filhos dos homens, até quando convertereis a minha glória em infâmia? Até quando amareis a verdade e buscareis a mentira? Selá. Sabei, pois, que o Senhor separou para si aquele que é piedoso. O Senhor ouvirá quando eu clamar a Ele. Perturbai-vos e não pequeis. Falai com o vosso coração sobre a vossa cama, e calai-vos. Selá. Ofereceis sacrifícios de justiça e confiai no Senhor. Muitos dizem: quem nos mostrará o bem? Senhor, exalta sobre nós a luz do teu rosto. Puseste alegria no meu coração, mais do que no tempo em que se lhes multiplicaram o trigo e o vinho. Em paz também me deitarei e dormirei, porque só tu, Senhor, me fazes habitar em segurança. Amém. Com este salmo, adquirimos a confiança profunda de que apenas basta que nos deitemos, conversemos com o Senhor, para que as nossas súplicas sejam ouvidas. Deus é o seu refúgio. Você não precisa carregar tudo sozinho. Confiai nele, ó povo, em todo o tempo. Derramai perante ele o vosso coração. Deus é o nosso refúgio. Talvez ninguém saiba pelo que você está passando agora, mas Deus sabe. Ele conhece o teu coração. Ele vê as noites em que você não consegue dormir. Ele escuta as orações que você nem teve força para fazer. E Ele não exige que você seja forte o tempo todo. Você pode chorar, pode se calar, pode descansar no colo de Deus. Você pode entregar agora mesmo tudo o que pesa no seu coração e Ele vai te sustentar. Esse momento escuro que você está passando não é o fim. Esse é só um tempo de descanso no colo do Pai. Talvez até mesmo um tempo de aflição, um tempo de deserto. Mas eu estou aqui para te lembrar que o deserto não é local de moradia. Deserto é local de travessia. E durante esse tempo de deserto, durante esse tempo de travessia, é momento de descansar no colo do Pai e esperar pela resolução. E depois desse descanso, você vai se levantar mais forte, mais leve, mais cheio de fé. Permita o seu coração descansar em Deus agora. Permita-se colocar todos os seus problemas, as suas angústias e as suas aflições nas mãos de Deus, que Ele resolverá. Entregue agora, portanto, todas as tuas angústias nas mãos do Pai. E aprenda a aguardar, a esperar em Deus. Se essa mensagem tocou o teu coração, salve esse vídeo, compartilha com alguém que também esteja se sentindo cansado, sem esperança. E se puder, escreva nos comentários: Senhor, em Ti eu descanso. Assim você nos ajuda a espalhar essa paz, essa gentileza e esse amor em Cristo para mais pessoas. Se você conhece alguém que também está cansado, compartilhe esse vídeo com carinho. Você pode ser a resposta da oração de alguém.
E lembre-se, esse canal é o seu refúgio de paz. Volte aqui sempre que precisar descansar na presença de Deus. E se quiser receber mais mensagens como essa, inscreva-se em nosso canal. Aqui você nunca estará sozinho. Tenha uma boa noite. Até a próxima meditação.